Como é que você começou em stand-up? Eu sei que você vem de publicidade, né? É, na verdade eu comecei como ator normal, só que sempre, pô, estudei teatro desde 2005 aí, estudei uns 6 anos e tal. Só que conforme eu já fazia teatro, eu já fazia humor na escola, faculdade, gravava trabalhos em rádio, fazia várias coisas em rádios, né? E eu já fazia esses shows de humor que chamava de stand-up, mas não era o nome, não era stand-up ainda. Fazia sem saber que era, exatamente. Na escola eu já fazia. Eu organizava sempre shows lá na escola e tal. Só era o cara que imitava professor? Total, vixe, total, cara. Tinha, inclusive, no colegial técnico meu, eu fiz colegial técnico de publicidade. Uhum. Isso no prézinho eu já fazia algumas coisas, mas depois tinha um professor meu de publicidade, ele dava 20 minutos da aula dele pra eu fazer as imitações dos professores. Então vinha aluno, vinha professor assistindo, era todo show. Mundo. Era tipo um show na classe, então eu imitava os professores, fazia as outras imitações. Agora, deixa eu te falar uma coisa. Você concorda comigo que o humorista é essencialmente um tímido que disfarça a timidez com humor? Porque enquanto a pessoa tá rindo, não tá olhando pra nossa timidez? É, pode ser sim, porque às vezes a gente veste uma capa, né? É. Ainda mais quando é personagem. Eu sou tímido. Depende da situação. Eu já fui muito mais tímido. Sim, porque o teatro, o palco... Exatamente, mas eu era muito tímido, cara. Assim, inclusive, eu fiz o teatro também pra perder a timidez. Pra destravar. É. E eu fazia as coisas assim, mas tem situações que eu sou tímido, assim. Eu me preocupo muito. Ai, meu Deus, o que eu posso fazer, não posso, entendeu? Então, mas aí eu comecei nesse fazendo o teatro, né? Comecei aí, me deu aquela paixão. Sempre tive paixão por dublagem, aquela coisa. Então eu queria ser artista, sempre quis ser artista, sempre quis ir pra área da arte, né? E aí eu comecei a fazer meus textos e tal, já fazia nas peças de comédia que eu fazia. Comecei a escrever uns textos meus, as besteiras que a gente fazia e tal. E aí comecei fazendo. Já fazia, mas depois com o boom, né, do stand-up e tal. Ainda teve um pouco de preconceito, que falaram que stand-up não podia ter imitação, aquela coisa toda, né? O que você acha disso? Você acha que tem regras? Eu acho que não, eu tenho um livro... Você acha que isso engessa o humor? Eu acho que engessa. Eu acho que, assim, tem um livro que eu não vou lembrar o nome agora, que espero que não seja da Judy Carter. Não, não, que tá falando que não tem regras. Ah. Você não tem regras. Lógico. Né? E assim, eu acho que hoje o importante é fazer rir. Né? Só que claro que tem, eu acho que tem que respeitar algumas coisas. Por exemplo, vamos dizer assim, nos Estados Unidos tem Jim Carrey, o cara faz o quê? Tem um stand-up dele que é só imitação. Ele vira e faz o rosto, ele vira e faz o rosto. Ele vira... Que é careteiro. Tem... Sei lá, o Ed Murphy também faz imitações. Então, trouxeram pro Brasil isso, maravilha, pô, cresceu, deu um boom no stand-up. Só que eu acho que trouxeram com umas regras meio estranhas, assim. E aqui eu quero abrir um parênteses, não Rodrigo. Isso, cara. Trouxeram pro Brasil, entre aspas. Porque em 1950, Alvarenga e Ranchinho já fazia isso. Já fazia, pois Zé Vasconcelos. Do caramba. Zé Vasconcelos já fazia Chico Arrício, isso. Josué, tem um sujeito que é o comediante mais plagiado do Brasil. Chamado Barnabé. Ah, Barnabé, não me diga isso. Digo. Plagiação? Morreram de quê? Uma morreu de panela. De panela? Morte triste, viu? Morreu de panela. Mas como assim? Foi atravessar a Avenida Presidente Vargas, veio um caminhão e panela. Você acha que o humor tem limite? Hoje em dia tá perigoso, né? Falar que o humor tem limite ou não tem limite. Eu acho que tem. Só que tem muita gente que quebrou um pouco isso, então... Como assim? Ah, acho que tem gente tomando processo, tá de piada hoje. Eu acho que o humorista, assim, o humorista, ele cada um segue uma linha, né? Então, por exemplo, eu tenho um limite. Por exemplo, no meu stand-up ou no meu show, eu procurei não colocar palavrão, não colocar coisas pejorativas, pra não ter problema com ninguém, assim. Mas não que é medo, não, porque eu segui uma linha, beleza. Agora, que nem tem outros humoristas que seguem uma linha mais forte... Que é ele. Então, eu não sei se tem limite, viu, cara? Não sei. Pra mim tem. Assim, no meu show tem. Estilo. No meu estilo tem. Agora tem uns que não tem, não. Tem uns que. Mas o humor em si. Se tem limite? Ah, cara. Eu não sei, meu, esse negócio, esse problema agora de apanhar aí, né? Que os caras estão. Então eu acho que o humorista ele tem que sentir o limite, por exemplo, se ele for brincar com a plateia, vamos dizer assim, ele vai zoar alguém na plateia. Eu acho que é meio perigoso. Então acho que isso tem que ter um limite. Então, no geral, eu acho que tem que ter. No geral, eu acho que tem. Você sabe uma coisa que eu percebo? Tem alguns comediantes que acham que estão sendo polêmicos ou ousados porque faz uma piada com aleijado, faz piada com negro, mas sem conteúdo. A piada é só preto. A piada é só aleijado. A piada é só velho. Exatamente. Então, é baixo. É, porque não tem conteúdo. É verdade. Eu acho que quando você tem conteúdo, você pode falar de Auschwitz, você pode falar de Hitler. Exato, porque você pode ter um contexto social, um contexto Sim, também de... você tem o que dizer. É, exatamente. Exatamente. No filme do Mel Brooks, como que é aquele que ele conta a história da humanidade? Ah. A última loucura de Mel Brooks, eu grito.
Não, esse é o filme mudo. Que ele conta a história agora, da humanidade. Ele tem um musical sobre a Inquisição. Por exemplo, tem hoje negro, humoristas negros que falam sobre negro. Ele pode. Diz assim, né? Vamos dizer que a regra é isso. Eu sou gordo, posso falar de gordo. Tem lá o cara que é judeu, pode falar de judeu. Só que hoje tá acontecendo assim, às vezes a pessoa nem é e tá brincando com isso de um jeito, ou às vezes a pessoa brinca com a plateia e a pessoa não gosta. Então, acho que esse limite você tem que saber onde parar. Ó, o cara não gostou, então para aí. É que na verdade também, mas essa coisa de falar assim, o Chris Rock fala de preto porque ele é preto, mas o Chris Rock, ele não faz crítica porque o cara tem a pele preta. Não, ele faz a porque... A crítica que ele faz são de pessoas folgadas, que também são negras, que é filho da puta, que não rende. Então ele fala, eu não gosto do nigger, eu nunca fui preso, puta, você quer o que, um donut por causa disso? Exatamente. Então, ele não tá falando do preto. E tem um show dele que é exatamente disso que ele fala, né? Exatamente, eu assisti um show dele na internet que ele fala exatamente isso. Então ele fala sobre os negros que são preconceituosos também, é verdade, Que poderia ser qualquer outro. Então ele tem um conteúdo pra falar. Exatamente. Então é isso aí, isso mesmo, também eu concordo com você disso daí, que tem que ter um conteúdo. Sim. Outra coisa que eu percebo no stand-up, de um modo geral, é que a gente ainda não tem assim, linhas bem definidas de estilo conteudístico. Tipo, eu vou ver um show de fulano. Tá. Eu sei que ele vai falar do McDonald's, ele vai falar de relacionamento, ele vai falar de caos aéreo, ele vai falar de televisão, vai falar que a Hebe Camargo é velha, que corintiano é ladrão e que São Paulino é viado. Eu acho que não temos ainda no Brasil uma definição estilística, como tem nos Estados Unidos, de pegar o George Cufinado, George Carlin. Eu sei que ele vai falar sobre o ateísmo, eu sei que ele vai fazer uma crítica fodida ao establishment, ao American Way of Life. No Brasil a gente não tem. Você acha que vai chegar nisso? Então, é um tema específico. Você fala assim, o cara pegou aquela, eu quero assistir o show daquele cara, porque ele vai falar daquilo. Aquele cara, por exemplo, ele é político, ele conhece tudo de política. Hoje eu acho que... Eu acho que pode até chegar nisso, mas hoje eu acho que não tem mesmo. Tem, por exemplo, o Danilo fez um esquema politicamente correto, ele falou sobre política, mas ele não fala só disso. E o texto não era só dele. Fez vários casos. E por sinal, foi muito bom, assim, eu assisti, foi sensacional. Só que eu acho que, eu não sei se... Só que não deu continuidade, né? Foi uma coisa que ele fez específica, né, tal. Mas eu acho que hoje mesmo, que você falou, hoje tem vários... Hoje os temas batem, né? Porque todo mundo fala um pouco de relacionamento, todo mundo fala um pouco de internet, exatamente. Então eu acho que ainda não tem isso que você falou, mas eu acho que alguém vai fazer. O que você acha desses concursos que algumas TVs brasileiras promovem de comediante de stand-up, onde eles misturam e colocam dentro da mesma regra de avaliação um contador de piadas, totalmente, um sujeito que interpreta personagens e um comediante de stand-up fazendo isso para uma plateia popular? Totalmente errado, no meu ver, é totalmente errado. Eu acho que é justamente por isso que, por exemplo, stand-up, o que é? O cara escreve o texto dele, às vezes tem um setup maior, às vezes tem para piadas, para acabar ali no punch da piada, ele tem que ter uma explicação toda no negócio. Então, às vezes, o público, às vezes o popular, ele não quer ver, ele quer rir na hora, ele quer ver um negócio imediato. Então, às vezes a piada funciona mais por isso, porque é uma atrás da outra. Não que o stand-up não tenha isso, tem os punches direto. Mas eu acho que concurso tinha que ser separado. Stand-up, concurso e stand-up, que nem agora na Record estão fazendo só o stand-up. Legal, agora o julgamento é só pro stand-up. Só que já fizeram concurso que é misturado, humor, personagem. Isso não dá, porque imagina, você lá, você faz o seu stand-up, aí vem lá um cara caracterizado de, né, de travesti ou de outras coisas. Não dá pra comparar. De um bêbado, alguma coisa, e faz o show. É diferente, entendeu? É diferente, porque a caracterização já te dá uma outra história, uma outra dramatização. Então, eu acho que tem que ser só o personagem, ou imitação, ou... Né, que nem eu participei do concurso da Record só de imitadores. Uhum. Beleza, só que aí depois misturou sósias, covers. Não, então, aí isso já atrapalha salada, um pouco. Né? Acho que já vira uma salada. Então, agora tá tendo um outro concurso também na TV que é misturado. Então, às vezes as pessoas podem ser... como é que eu posso dizer a palavra?
injustiçadas por causa disso, né? A pessoa faz um showzão, só que às vezes a plateia popular não entende. São pesos diferentes, total. A pessoa às vezes não entende, então ela vai pro lado mais fácil. Onde ela riu mais é o que ela vai votar. E às vezes nem o que ela riu mais é o melhor, né? Assim, em questão de trabalho, de texto e tal. Então é complicado. Eu acho que pra fazer concurso tem que ser pesquisado e agora acho que tá melhorando isso na TV. O pessoal já tá vendo, ó, não funciona junto mesmo. Vamos fazer o Faustão chegou a comentar isso. É, né? O Faustão mesmo falou e tal. Na final. E agora na Rickman lá estão fazendo só de stand-up, tá fazendo muito sucesso e é legal pra divulgar trabalho. Eu acho que é bom pra divulgar trabalho, os caras fecham bastante evento e acho que é válido, assim. Mas sabendo fazer separadinho, acho que rola, né? Agora eu vou falar da sua imitação mais conhecida. Como é que você foi parar no Zacarias? Cara, o negócio foi meio louco, assim. Porque você não parece nada com o Zacarias. Nada, então. Eu sou grande, grandão, nada. Mas assim, como é que você chegou nele? Então, foi assim, desde quando eu assisti Os Trapalhões, né, eu imitava a risadinha do Zaca, adorava aquele jeitão engenheiro. Eu gostava dos Trapalhões, lógico. Mas o Mussum e o Zaca eram os que mais chamavam a atenção, né? E começava a fazer a risadinha. E aí que eu descobri que eu tinha um dom pra imitar. Porque eu já fazia algumas coisas bem meia boca. Com certeza você devia imitar personagens de Chico Anísio. Sim, total. Chico Anísio, Silvio Santos, né? Todo mundo começa imitando o Silvio Santos. E aí eu comecei a fazer a risada do Zaca. E aí eu tinha um dentinho pra frente, assim. Eu ia pra escola, pro prézinho, lá pros lugares. E começava a fazer a risadinha. Todo mundo adorava, que era o boom dos Trapalhões, né? E depois eu resolvi, acho que incrementar, falei, pô, eu só faço a risada, vou tentar imitar a voz. Aí eu comecei a pegar. Aí olha o que aconteceu. Em 2005, tinha um cara que trabalhava na faculdade onde eu estudava, no IMES, em São Caetano, e ele também era editor lá da faculdade, da MTV, editor da MTV. E ele trabalhava nos dois lugares, e ele chegou pra mim e falou, você não quer ir lá no programa do Marcos Mion, Cover Nation, vai estrear um programa dele, precisa de sósias, de covers, pra fazer júri. Por que você não vai de Zacarias e tal? Eu falei, eu não sei. Até então você não tinha feito oficialmente. Não, era só brincadeira, né? E aí eu não tinha nem a roupa, não tinha nada, peruca, nada. Aí eu fui, comprei uma peruquinha na 25 de março lá, de mulher lá mesmo, coloquei, botei uma roupa e fui. Aí o Mion adorou, cara, pirou assim, porque acho que foi um dos primeiros a fazer, assim, na TV aberta, assim, né? E aí começou a bombar. Aí o Marcos Mion gostou, fiquei, acho que uns 2 anos lá com você eles. Tem concorrentes? Tem, hoje tem vários, tem uns 3 muito bons, né? Tem uns 3 muito bons, não falo nem concorrente, mas que é bom. Eu tive a sorte de ser o primeiro, então hoje os caras, quando vai falar, né, imitador de Zacarias, recorre. Que Zacarias tem menos, né? O foda é imitador de Silvio Santos. Tem bastante. Silvio Santos, sindicato, Lula, né? Já tem sindicato. E aí, cara, depois que eu fiz o programa do Mion, aí bombou. Aí fiquei lá, fiz Cover Nation de verão, depois fiz quinta categoria. E aí as outras emissoras foram me chamando. Então a Record me chamou, Pânico, aí eu fui fazendo. Aí fui ficando conhecido e aí foi indo. Agora não acontece às vezes no seu show, quando você vai fazer o Zacarias, que você dá uma olhada na plateia e fala assim, aqui não tem ninguém que conhece o Zacarias. Ah, total, já me ferrei uma vez já. Eu fui fazer uma vez um show que era com um grupo Paper Hill até. Eu cheguei assim, só tinha aluno, cara. Porque um dos integrantes nosso lá do grupo, o Dinho, ele é professor de física. E aquele dia ele tinha levado uma galera da luz dele, tudo novinho. Galera nova, isso, molecada. Eu cheguei todo empolgado no palco, né? Caraca, Zaca, tal, musiquinha rolando. E eu entrando, fazendo as caras, oi pessoal, tudo bem e tal. Na hora que eu chego, vocês não me conhecem? Quem me conhece, levanta a mão. Eu sempre pergunto. Ninguém levantou, acho que uma pessoa levantou a mão. Eu falei, tchau pessoal, fui embora. Porque senão não dá, né? Eu sempre pergunto antes do show, alguém me conhece? Porque você tem aí um hiato de quê? Dos 20 anos. 20 anos, exatamente. Então hoje, ó. Mesmo com o YouTube. Total, as pessoas procuram saber o que é. E tem criança hoje. E não é a mesma coisa você conhecer o Zacarias pelo YouTube e tê-lo conhecido no programa, exatamente, né? É outra coisa, porque ele teve várias fases. Quem assistiu os Trapalhões em filme, o Zacarias em filme, na TV é um outro estilo, outra peruca. Tem muita coisa que muda. Eu pesquisei assim, total, assim, estilos de peruca, estilo de tudo. Vou abrir um parênteses aqui. É uma loucura. Você é amigo do Renato Aragão? Tem alguma. Não, eu gostaria de conhecer um dia pra gravar com ele. Você não acha que teve uma mudança assim brusca em relação aos Trapalhões, que no início, lá na década de 70, eu tenho 47 anos, eu me lembro bem, eram 4 caras vagabundos que moravam num apartamento fuleiro e que viviam dando golpes para poder sobreviver. Cada um tinha o seu estilo. A turma do Didi é um velho rico que não faz porra nenhuma da vida, mora numa puta mansão e fica só enchendo o saco das pessoas. Não é isso? É complicado. E pior que ele pegou assim um estereótipo de alguns atores pra lembrar, substituir é impossível, mas pra lembrar, né? E agora pegou o Dedé, voltou e tal. Aí tem o Tatá, que faz um pouco a linha do Zaca. E agora era o Jacaré, mas agora mudou, é outro ator.
que muito bom, por sinal, e tá fazendo a linha Mussum, assim. É. Ele, acho que uma pretensão não é nunca substituir. Mas é pra lembrar o jeitão de cada um, mas é difícil agora. O Trapalhões só teve sabe um, sabe o que é difícil? Só teve é um. É chegar pro Renato e falar assim, para. Deu. Eu tive uma oportunidade, cara. Quase, de falar isso pra ele? Não. Que isso. Depois do Faustão, que eu gravei o Faustão, que fiz lá o programa, me ligaram lá pra gravar um especial dos 50 anos dele, né? Pô, fiquei feliz. Falei, pô, conhecer o cara. Porque quem assiste o Trapalhões quer conhecer o Dedé, o Didi. Lógico. Né? E aí, no dia que aí eu tava empolgadaço pra gravar, ia pro Rio e tal, só que aí a pauta caiu, não acabaram não gravando nada. Eu falei, pô, perdi a chance, mas vamos ver se um dia tem uma chance. Eu queria fazer uma homenagem ainda pro Zaca. Lá, cara, uma homenagem só assim pra. Ah, mas acho que rola aí. Vamos ver, rola. Eu queria fazer tem uma. Tem que chegar lá, né? Tem que chegar lá. E pra... chegar... Não é você chegar pra chegar lá. Chegar né? A informação, informação de que existe essa pessoa que faz. Eu tenho certeza, assim, eu já fiquei sabendo que eu tenho amigos que conhecem o Dedé, que ele já falou que conhece meu trabalho, acha muito bom. Então, é questão de chegar o tempo e ver se, né, vai rolar. Eu não vou pedir pra você fazer o Zaca. Não vai, pô. Você quer fazer? Ah, não sei. Não, que daí eu ia chamar pra si. Veja o Zaca, daí eu ia pegar já o show. Ah, legal, pode. Ou você prefere fazer aqui? Tanto faz. Você escolhe. Ah, acho que do Zaca... Assim, não, depois dessa... Do Zaca, depois do não, Zaca... Você trouxe a peruca. Eu trouxe. Mas eu tenho... Você lembra do Zacarias, o Grima? Vou botar aqui pra vocês. Olha como o cara muda. Peraí que essa peruca também é doida, hein? Olha aqui, ó. Como é que tá? Tudo bem? Olha aí, né? Estamos aqui no Márcio Américo, né? Estamos aqui falando de mim, né? Muito obrigado, muito legal, né? Ó, quiser assistir, né, o meu show, tem também faço, né? O Rodrigo também faz, em vários lugares, né? Depois eu divulgo o site, essas coisas todas, né? Queria pedir desculpa, né? Que eu tô de preto aqui, que eu tô de luto, que eu já morri, né? Você tem encontrado o Mussum? Tem encontrado, né? Tomando os medos dele aí, normal, né? Muito obrigado. Tchau, hein? E muda total, né, cara? É uma coisa... Transforma, né? Isso é que eu acho... E, cara, é um negócio... Eu choro você, de rir. Você põe a peruca, você não consigo mais falar não, normal. Não é só a peruca. Aí também, pra gente encerrar, um grande diferencial entre os comediantes que são atores e os que são só humoristas, que escrevem stand-up e apresentam seus próprios textos. Se você tem esse background, se você tem esse estofo do teatro... O Fábio Silvestre, por exemplo, quando ele faz o Ninguém, é outra pessoa. É outra pessoa. Você acredita que é um político mesmo. É outra pessoa. Você acredita que é um político mesmo. E você vê que ele só põe um bigode. Só o bigode, mas nada. Como você, se ele manda a peruca, é outra pessoa. E o personagem parece que é do Murilo Gann, o personagem, né? É, do Murilo Gann. É muito legal, cara. O Chico Anísio é um ator do caralho. Então ele põe um óculos. Ele vira outra pessoa. Outra pessoa, exatamente. É outra pessoa. Isso a gente tem. O Quen era um bigodinho. O Alberto Roberto não é nada, é uma rede. Era uma rede, tem um que ele ficava vesgo, como é que chamava? Coalhada, não? O Coalhada. O ficava vesgo. Era uma peruquinha. Era sensacional. E é outra pessoa. É isso mesmo. Eu acho que o trabalho de ator por trás, que faz é bom diferença. Que você faz, até pra criar um personagem. Porque hoje, assim, vamos dizer, hoje nós temos personagens, tem um monte de bêbado, tem um monte de travesti. Porque é clichê, né? Tem um monte de quê? Que se veste de mulher, tem quem mais que é personagem cearense, assim, de personagens. Só que, assim, tem uns que são muito bons e tem uns que, às vezes, só põe uma roupa de bêbado lá. Como o Luiz Miranda, por exemplo. É Luiz Miranda, né? O Luiz Miranda, qual? Que faz a milionária. Sinceramente, eu estou completamente irritada. Não sou de falar palavrão, eu tenho vontade de falar um palavrão. Poxa! Ele também faz esse personagem, ele muda, ele faz total. O Queixada, que é aquele bêbado. Ah, sim. É sensacional. De forma, é outra coisa. Fala alguma merda pra encerrar. Bom, divulgar o quê? Você quer que eu possa divulgar meu site? Bom, gente, eu queria divulgar aí também, né? Entra no meu site lá, www.rodrigocáceres.com.br, Twitter, @RodrigoCáceres. Ah, tem uns negócios bem legais que eu faço no site lá, que é o esquema de ringtones, cara. Que tá... Ah, eu vi, ringtones, eu vi. Né? De Zacarias e tal. Você baixa lá de graça, é tranquilo. Se você quiser também, né, mandar algum personalizado pra eu gravo de graça pra vocês. E aí, se você tá aí assistindo agora, já vai lá no site, porque só ontem eu já tava olhando no e-mail, já tinha acho que um pedido já, tá bom? Valeu, gente.